Uma década depois da primeira suspeita de foco de febre aftosa no Rio Grande do Sul, a Secretaria Estadual de Agricultura e Pecuária está realizando uma nova etapa de vacinações do rebanho bovino. Em Montenegro, a Inspetoria Veterinária deve vacinar mais de 6 mil cabeças de gado com até dois anos de idade. Montenegro vai ser feito por vacinadores. Maratá vai ser feito por vacinadores, Capela de Santana por vacinadores também, Pareci Novo por vacinadores. Em Bruxir, os produtores vão, na Secretaria da Agricultura do município, pegar a vacina lá, munidos de uma caixa de isopor com gelo, para condicionar bem a, a vacina e aplicar no seu rebanho. Além de Montenegro, que possui mais de 3 mil bovinos com idade dentro do exigido para a vacinação, o escritório da inspetoria atende os municípios de Capela de Santana, Brochir, Maratá, São José do Sul e Pareci Novo. Essa etapa se caracteriza por nós vacinarmos animais até dois anos, 24 meses. De acordo com Francisco, proprietários de gados ou búfalos que foram adquiridos através do Programa Nacional de Apoio à Agricultura Familiar, o PRONAF, com até 100 animais no rebanho, vão ter direito a vacinas gratuitas. Já os produtores rurais que não se enquadram nos critérios do programa vão ter que comprar a vacina em agropecuárias autorizadas. O pessoal começou a vacinar, nós estamos bem no, no começo, né? mas está andando bem sem. sem... Sem transtorno nenhum, e o pessoal está vacinando e os produtores estão recebendo bem a, os vacinadores. O estado tem um rebanho estimado em mais de 13 milhões de cabeças de gado e 370 mil produtores, dos quais 65% recebem a vacina doada. O período de vacinações vai até o dia 30 de novembro e os donos de animais que não fizerem o procedimento vão ser multados. A vacinação. É, como toda uma, uma, uma atividade de uma vacina, às vezes ela pode inchar, uh, uh, o animal, uh, alguns podem diminuir um pouco a, a quantidade de leite no, em dois, três dias, mas é de suma importância que os, vacina, que os produtores vacinem né, para evitar um, um foco. Né.